Parou! Levanta o braço direito, juramento que está com voz alta. Eu prometo! Observar as regras que está conosco, respeitar os instrutores meus superiores, nunca fazer uma luta conosco, ser campeão da liberdade e justiça, construir um mundo mais pacífico, Parou! Chegou? Câmera! Chumbi! Chumbi! Chum-chum ou bolo de rugi? Hana! Pula! Cheia! Meia! Chum-chum ou bolo de rugi? Hana! Pula! Cheia! Meia! Chum-chum areia de rugi? Hana! faixa laranja contra roxa. Faixa laranja. Contra a laranja. Bom, parabéns pelo exame, parabéns por concluir mais uma etapa, né? Agora vocês vão treinar, aprender coisa nova na próxima exame, certo? Eu quero agradecer muito aos auxiliares, né, que tiveram, foram assim de suma importância para o resultado do exame, para ajudar o mundo, né, ao longo do ano. Tá? E agradecer a presença de todos, né? Os pais, parentes, né? Familiares, os avós, né? E espero que tenham gostado do exame. Esse exame é um exame para as criancinhas, é um exame diferente, por isso nós fizemos até separado. Né? Então ele é mais reduzido, né? Devido à faixa etária, certo? É isso. Parabéns. Obrigado. E agora entregue os certificados. Faixa branca contra laranja. Elias Correia, né? Elias Correia dos Santos Rocha. Camille de Almeida dos Santos. Faixa laranja contra roxa, Miguel Cáceres Pisani. Faixa roxa, Gabriela da Silva Campos. Ana Beatriz da Silva Gama. Elias Correia Costa.